pegar aí, só tem passivo. Era só você bater nele, você empurrava ele. Se dá um dano de área. Eles pegam mesmo assim. Você morreu, velho. Nossa, eu não morri. Foi você, né? Alguém tá te vendo aí? Eu participei de todos esses kills agora. E o Berserk, eu matei ele sozinho. Eu tava de vingança, minha vingança tá tunada agora. Ai, tomei uma tonteada de você. Pega aí. Eu já tô com todas as minhas passivas. Ai, vai correr, não. Caralho, mano, ainda vivi, sobrevivi. Fazendo altos trenzinhos. Toda hora você faz um trenzinho, eu acerto ele no meio do caminho. Ai. Agora eu morri. Valeu. Não tá dando conta, não. Pô. Vocês
pra correr, né? Meu Deus. Vamos atrás aqui. E fudeu, velho. Ele chegou pra tomar um pesado na cabeça. Nossa, agora você me salvou na hora que o Berserk ia me matar. Ah não, mas eu também tive vingança. Se não fosse a vingança, eu morria. Ah, agora eu morri, meu conquistador. Cansei em cima de mim. Igual, que chato. Vitória. Ah, tava chegando aí. É. Você viu o jeito que ele morreu? Ué, você viu isso? Minha arma bugou. Ela tá fora do corpo.